Muito bem. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Não precisa ficar com medo. Todas as crianças aqui são boazinhas e divertidas. Vá conversar com uma delas. Se você gosta de Toy Story, eu adoraria brincar com você. O que você acha? Você é fã de carros? Então vá para nossa área de carros. Você vai gostar. Por acaso você está a fim de brincar de carros? Bem, então você veio para o parquinho certo. Meu nome é Shelby. E eu adoro carros. Eu adoro fingir que sou um mate. Ele me mata de rir. Ei, vamos fazer de conta que estamos no Willis Beauty em Radiator Springs. E o Relâmpago McQueen está procurando um carro novo para a equipe dele. E pode ser você. É você. Mas primeiro, precisa experimentar. E aí vai ter passado pelo desafio de direção do guincho mate. É, eu criei essa pista para que só os melhores dos melhores pilotos do mundo possam ir até o final. Eu confio totalmente no mate. Se ele diz que consegue, isso é suficiente para mim. Ó, não é o que eu digo. É o que o desafio de direção do guincho mate diz. Muito bem, eu quero ver se você dirige bem. É só passar por essa pista de teste rápido. Ei, companheiro, se você quiser ser um campeão nas corridas, tem que passar por aqui, nessas pistas de teste. Só precisa seguir o xerife. O Mate disse que você dirige bem, mas quem vai julgar isso sou eu. Você vai ter que honrar as calotas. Mas dizem que você está a fim. Agora tente me pegar. Ouvi dizer que você sabe dirigir. Bem, vamos ver se é verdade.
Vamos ver suas habilidades. Eu vi muitos bons motoristas na minha época. E você tem mesmo potencial. Ficava de olho em alguma coisa que pode vir do tempo. Você é muito bom nessas coisas, não é? Você foi demais. O Matt tem razão. Eu nunca vi alguém dirigir tão bem assim. Você vai ser uma grande aquisição para minha equipe. De fato, eu estava observando desde o início. Foi uma exibição bem impressionante. Essa é a Holly. Ela é minha namorada. Nosso amigo aqui daria um piloto e tanto. Mas seria um espião ainda melhor. E nós temos uma missão que é perfeita para sua velocidade e habilidades. Isso se o relâmpago não se importar de esperar. Claro que ele pode esperar. Não pode, relâmpago. É. E quem sou eu para me meter com a inteligência britânica? Você dirigiu bem demais, companheiro. As outras equipes, eu sabia que você ia impressionar todo mundo. Mas isso é melhor do que graxa com fluido de transmissão em cima. Que orgulho de você. Foi melhor do que um barril de porcas com graxa. Venha brincar de carro sempre que quiser, é só me encontrar. Que tal brincar de uma coisa nova? É que eu fiquei sabendo que alguém tem uma bela ideia para você.
Muito bem. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Você está com vergonha? Eu juro que todas as crianças são muito legais. Você só precisa chegar mais perto e elas vão te chamar para brincar. Prazer, sou a Emma. Ouvi dizer que você gosta mesmo de carros. Que tal mais uma voltinha, hein? Brilhante! Eu vou ser a Holly Caixa de Brita da Inteligência Britânica. E a nossa missão nos leva a... Tóquio! Onde alguém plantou uma bomba em algum lugar da pista do Grande Prêmio de Tóquio. Tem um detector de bombas e você está carregando um novo dispositivo que pode desativar a bomba. Mas só funciona em curto alcance. Então eu e você temos que varrer a pista. Encontrar a bomba e chegar perto o suficiente para desativá-la antes que ela exploda. Esse é o sinal. Deve estar em algum lugar por aqui. Francesco Bernoulli? Hora da pista, amigos do McQueen. E eu tenho que me preparar para uma corrida. É o Francesco. Ele está carregando a bomba. E ele nem sabe disso. Você tem que pegá-lo para desativar a bomba. É só chegar perto do Francesco e desativar a bomba. Ele nunca vai ficar sabendo. Não se sinta mal. Você está atento bem para alguém que não é o Francesco. Ninguém vai desativar a bomba. Desista! Você não pode! Se você não puder chegar mais perto, a bomba vai explodir. Chegarmos até ele rápido. Se você está com problemas mecânicos, fala logo. Se não, pega o Francesco. Francesco está triste,
Estou vendo. Desativando a bomba agora. O quê? O que você quer com Francesco? Não tínhamos opção. Alguém sabotou você com um dispositivo explosivo. Mas agora você está em segurança. Absurdo! Non è tão facile enganar o Francesco. Vocês estão tentando me alcançar, amigos do Relâmpago McQueen. Isso nunca vai dar certo. Eu não sei por que não. Parece que tem bastante espaço aí. Vou pedir para os nossos técnicos analisarem esse dispositivo imediatamente. Quanto a você, fez um trabalho brilhante. Ninguém jamais suspeitaria que houvesse um problema. Você aprende rápido mesmo, né? Muito bem. Muito bem. Se você quiser brincar novamente de mais aventuras de carros espiões, me avise. Até lá. Tchau. A fim de um novo desafio, ouvi dizer que tem alguém aí com uma nova ideia adorável para você. Estava esperando por você. Meu nome é Ian. Ouvi dizer que você gosta de brincar de carros, tanto quanto eu. Vamos ser diretos. Você se lembra daquela bomba que alguém grudou no Francesco? Bem, agora há um comboio inteiro de caminhões cheios dessas bombas viajando por Porto Corsa. Finn McMissile, inteligência britânica. E se a gente chega perto o suficiente do comboio? Descobriremos quem está por trás das bombas. Discrição é vital. Não chame a atenção. Vamos chegar mais perto. Tudo pronto? Vamos. Lembre-se, os caminhões não podem ver você seguindo eles. Escapar.
Todos estão bem aí, professor? E não graças a você, Mac Missile. Não precisa agradecer. Faz parte do trabalho. Muito bem, colega. Realmente impressionante. São feitos assim que ganham medalhas e títulos de cavaleiro, se é que você me entende. Foi um prazer trabalhar com você. Espero que possamos fazer de novo. Você sabe como me encontrar. Legal! Você fez amizade com todos os três maiores fãs de carros. Bacana, né? Eles estão sempre pensando em coisas novas. Então volte sempre que quiser. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Não precisa ficar com medo. Todas as crianças aqui são boazinhas e divertidas. Vá conversar com uma delas. Vem comigo! Continue a nadar! Continue a nadar! Eu não sou tão boa com instruções.
poderia ir mais rápido?
isso aí, turma. Muito bem. E aí, que tal brincar de Toy Story um pouquinho? Se quiser, é só falar com o xerife aqui. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Não precisa ficar com medo. Todas as crianças aqui são boazinhas e divertidas. Vá conversar com uma delas. Oi, eu sou o Outono. Você gosta de super-heróis? Eu gosto. Os Incríveis é meu filme favorito. Vamos brincar de ser super? Eu vou ser a Violeta, porque ficar invisível seria demais. E se estivéssemos na ilha de Nomanizan? Com a Mirage. E agora que o Síndrome foi embora, a gente tem que checar se a ilha está segura. Mas ainda tem um Omnidroid ativo. Ele sequestra e leva a Mirage para dentro da base do vulcão. Nós temos que salvar a Mirage do Omnidroid. Temos que salvar a Mirage do Omnidroid. Me solta logo, sua máquina repugnante. Acho que temos que abrir essa porta. Aposto que cada um de nós tem que ficar em um desses ativadores. Rápido, vamos! Ai, não! Acabei
de perceber. Esqueci de terminar minha lição de química. É hora de, tipo assim... Oi. Aquele portão me parece muito bom. Tipo, uma... Você se confundiu? Eu acho que a gente precisa descobrir um jeito de abrir a grade. A gente poderia tentar a grade. Isso vai ser interessante. Talvez a gente deva tentar arremessar alguma coisa. Devemos ligar para Mihaz e avisar que vamos nos atrasar? Com certeza o Omnitroid não vai se importar. Tudo bem, seu pe... Ei, talvez eu devesse fotografar. Você chamou, então aqui estou. Sério, de verdade. Isso foi muito legal. Deixei o meu fichário. Aposto que o Flecha pegou. Não, é legal ver você quando está fazendo coisas legais como essa. Parece que é melhor a gente escorregar. Você tenha esquecido, a Mihaz está esperando a gente salvar ela. Que tal irmos? A Ilha do Síndrome. Muito bom estar de volta. Socorro! Preciso de ajuda! Rápido, por favor! Isso vai ser muito mais divertido do que a minha lição de álgebra. Alguém me ajude! Não sei sobre esse negócio de queda livre. Tudo bem, essa parte você está indo muito bem.
podemos riscar isso da nossa lista de pendências. Obrigada. Eu sabia que estava em boas mãos. Vocês dois são mesmo incríveis. Bom, é para isso que serve o eu. Mas eu não teria conseguido sem o meu novo amigo. Conseguimos! Salvamos a Mirage! Isso foi realmente incrível! Temos uma equipe tanto! Uau, aquilo foi demais! Me conta se quiser brincar de novo, tudo bem? Porque com você eu posso ser super a hora que quiser! Se você não estiver ocupado, ouvi um menino falar de uma boa ideia pra você. E aí, sou Eli. Ei, alguém me disse que você é fã dos Incríveis. Bem, eu sou igual ao Flecha. Quando eu era menor, costumavam me chamar de Turbo. Então quer dizer que vocês salvaram o Omni-Rod, certo? Legal, mas e se a gente descobrisse que aquele não era o último Omni-Droid? De que a fábrica de Omni-Droids está funcionando de novo. E que um novo Omni-Droid 9000 está funcionando. E que está seguindo o programa original de destruir a cidade, criando um exército de Omni-Droids. Então, a gente tem que entrar na base e ativar a sequência de autodestruição para explodir a fábrica. Sequência de autodestruição ativada. Você e daí a gente tem que sair da ilha antes que tudo exploda. E faça o vulcão entrar em erupção. O que seria muito legal. Quero dizer, seria ruim. Muito ruim. Vamos! Rápido! Temos pouco tempo. Tem muito tempo. Olha! Muito bem. Sequência de autodestruição completa em 3, 2, 1, 0. Acho que a gente tem que ir por aqui. Quem foi que pediu flecha? Ah!
rápido. Quando a base se autodestruir, pode ser que o vulcão vá junto. Chegado tão longe sem você. Você não vai querer estar perto da explosão. Você faz isso parecer tão fácil. Na próxima você consegue. Se a base explodir, pode ser que exploda junto com o vulcão. Vai por mim. A gente precisa ir nessa direção. Eu adoro escalar. A gente vai tão rápido. Só não solta. Tempo. Você tem que sair daqui antes. Vamos escorregar! Continue indo! Eu não vamos passar por aqui! Quando os detonadores forem ativados! Quando a base explodir, estaremos fritos. Quando a base se autodestruir, pode ser que o vulcão vá. A gente tem que dar o fora daqui logo. Tipo, agora. Isso vai ser demais. Eu sempre quis experimentar o trenó. Os vilões não vão nem saber o que bateu neles. Não pare. Faça o que quiser. A base está prestes a desabar ao seu redor. Eu adoro essa família. Vamos brincar de incríveis de novo, certo? Até mais. É isso aí. Esse garoto disse que tem uma ideia legal para uma aventura. Procure por ele. Tudo bem, eu sou o Senhor Incrível. E o que está acontecendo é o seguinte. Destruímos todos os Omnidroides, exceto um. E ele está indo direto para Metroville. A única coisa entre ele... E a cidade somos nós.
hora de escorregar. Muito bom! Você conseguiu! Esse trabalho às vezes tem uns momentos bem esquisitos, mas não é mais esquisito do que trabalhar com seguros. Temos que parar aqui. É melhor corrermos para deter aquele robô. Temos que cuidar desse Omnidroid antes que ele acabe com a cidade toda. É assim que um super de verdade faz. Aquele Omnidroid vai destruir a cidade. O Omnidroid está indo para a cidade. Não temos muito tempo. Isso foi incrível. Você é um super... Hora de escorregar. Um dia você precisa me mostrar como fez isso. Hora de escorregar. Excelente! Vamos, o tempo está passando e o robô está atacando pessoas inocentes. Isso que eu falava. Ah, tudo bem. Você acaba com eles na próxima. Muito bom. Hora de escorregar. Sei que isso é importante, mas estou ficando preocupado com aquele robô. Temos que cuidar desse Omnidroid antes que ele acabe com a cidade toda. Temos que parar aquele Omnidroid antes que ele deixe a cidade em caquinhos. Isso foi incrível. Precisamos correr. Temos vidas inocentes em perigo. Essa cidade não está pronta porque aquele Omnidroid vai jogar. Se a Helena passasse um tempinho com a Mirage, acho que... É, gosto do seu estilo. Eu sabia. Não precisa se preocupar. Estou aqui para ajudar. Hora de escorregar. Muito bom. Continue com o bom trabalho. Hora de escorregar. Muito legal. Escorregar.
Bom trabalho! Você está mesmo se superando. Hora de escorregar. Rápido! Não consigo derrotar o Omnidroid sem você. Aquele Omnidroid vai destruir a cidade se a gente não fizer nada. Vem cá. Que tal a gente? Essa coisa tá ficando mais esperta. Fiquem de olho, vilões. Tem um novo super na cidade. Não podemos deixar aquele Omnidroid destruir Metroville. Temos que fazer alguma coisa. A cidade toda. É, gosto do seu estilo, garoto. Aí, estou feliz por todo mundo estar a salvo. Uau! Como nos velhos tempos! E você? Você foi coisa. Excelente! Ei, você estava indo a qual velocidade? Cara, você fez os movimentos ótimos! Aquilo foi totalmente fantástico! Temos que fazer isso de novo qualquer hora, ok? Não se esqueça! Demais! Agora os três fãs incríveis já são seus amigos. A diversão continua, viu? Eles ainda querem mostrar as ideias que tiveram para você. Muito bem. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. O que foi? Você não quer brincar com outras crianças? Eu sou a Francine. Ei, vamos brincar de Ratatouille. É o meu preferido. Eu vou ser uma ratinha. Je m'appelle Céline.
E vamos dizer... Skinner, o chefe malvado, acabou de chamar um inspetor sanitário. Para que ele veja os ratos no Gaston e feche o restaurante. E Skinner pegou o nosso amigo Tweet. E ele está mostrando a um inspetor sanitário como prova. E o inspetor sanitário coloca o Tweet em uma jarra. Temos que levar a jarra para o Linguini. Hidrogel Linguini para que ele liberte o Tweet. Assim ele poderá atrasar o Skinner e o inspetor de saúde enquanto nós tiramos os ratos do Gaston. Precisamos trabalhar rápido. Primeiro, vamos nos livrar desses povos. Aposto que aquela água vai assustá-los. É infalível. Vamos! Isso que eu quis dizer. Linguini pode não ser o mais inteligente dos humanos, mas saberá como salvar o Tweet. Muito bem! Oh, não consigo sentir a minha... Vai que dá um sufoco, se é que você me entende. Encontra logo o Linguini, por favor, antes que seja tarde. Você consegue, é só escorregar. Seu padre... Você vai se sair bem. Você tudo o que tem que fazer é pular naquela corda. Eu sou uma ladra. Estou acostumada a correr. Calma, Tweet. Vamos conseguir ajuda para você. Será que o Linguini está em casa? Oh, desculpe, Tweet. Esqueça que eu disse isso. Respire devagar, Tweet. Respire devagar. Beleza e inteligência. Acho que foi sorte. Trabalho fantástico. Ratos! Pegue a corda e escorregue para baixo. Oh, não quero ser chato, mas... não consigo respirar aqui. Estamos chegando ao Linguini. Pragas da cidade. Para trás, eu estou mandando. Em guarda. Agora vamos escorregar um pouco. Qual é o problema, amiguinho? Precisa de ajuda? Inspetor de saúde? Ah, ainda bem. Tweet está a salvo e temos tempo de avisar os outros ratos. Eu sabia que poderíamos salvar o Tweet. Você foi... Sensacional. Isso foi muito divertido. Sempre que quiser brincar nos telhados de Paris, basta vir me encontrar. Uma das outras crianças quer experimentar um novo cenário de faz de conta com você. É tão empolgante.
Ei, ouvi dizer que você gosta do Ratatouille. Eu também. O meu nome é Peter. Certo, eu serei Emily. É o irmão do Remy. E você pode ser o seu próprio rato. E se caísse uma grande tempestade? Os céus de Paris estão se abrindo. A chuva cai em baldes. Ela cai na rua e passa para os esgotos. Os bueiros estão ficando cheios. Logo, o esgoto inteiro vai ficar inundado. E o Django, nosso pai, ele tinha um barco cheio de comida e suprimentos para a colônia dos ratos. Para uma emergência como essa, temos que dar o fora daqui. Esse lugar inteiro vai ficar debaixo d'água. A qualquer momento. Calma, filho. Primeiro, precisamos levar este barco para a colônia em segurança. Eu preciso que você puxe esses cabos e abra os portões do canal ao longo do caminho. Senão, ficaremos presos. É um barco, não um submarino. Agora, vai! Que tal o lanchinho? Como vai? Estamos ficando sem tempo. Vamos ter que nadar um bocadinho. A escorregar é mais fácil do que andar. Precisamos abrir caminho para o barco. Ah, parece que a água está subindo muito. Não tenha medo. Sou eu, Emily. Temos que correr. Legal. Vamos nos molhar. Eu posso cuidar dessa parte. Você cuida da outra coisa. Veja o que acontece apertando esse botão. Tá indo bem, mon ami. Tá bom. Temos que levar o barco pelo esgoto. Eu vou treinar como prender a respiração. Sou eu? Será que vamos ganhar comida se apertar o botão? Trabalho de equipe. Isso é ótimo. Dá uma olhada por aí para ver onde pode arremessar coisas. Vamos logo, rápido. É, eu vou nadar, não vou? Quanto tempo consigo me equilibrar nela? Que bom que você está aqui.
vai? Estamos quase lá. Isso não é tão fácil como eu pensava. Bom trabalho. Você conseguiu. Ah, vou te falar. Não estou gostando dessa correnteza. Isso foi impressionante. Acho que vamos conseguir. Aquele portão é um problema. E a água não está baixando. Ótimo trabalho. Bom trabalho. Eu não teria conseguido sem você. Bom trabalho. Papai disse bom trabalho. Esse é o melhor dia da minha vida. Esse é um banquete digno de um rato. Mandamos muito bem, não foi? Ouça, sempre que quiser brincar nos esgotos de novo, basta me encontrar. Até mais. Alguém aqui estava te procurando. Parece que pensou em uma nova aventura. Ouvi falar muito a seu respeito. Eu sou Jack. Eu ia brincar um pouco mais de Ratatouille. Certo, e se estivéssemos na cozinha do Gaston? E o Linguini tirou os ratos antes do inspetor sanitário chegar. Mas agora, o Skinner está mais louco do que nunca. E ele sabe que Anton Ego, o famoso crítico de restaurantes, vai ao Gaston hoje à noite. Porque ele adora o Ratatouille do Remy. E o Skinner deseja arruinar o Ratatouille. E aí o Igo muda de ideia e dá ao Gaston uma nota ruim. E eles são forçados a fechar o restaurante pra sempre. É o Skinner. Ele está vindo pra cozinha. Ele vai acabar com os pratos do Remy. Temos que detê-lo. Para a cozinha! Se não corrermos, não vamos conseguir salvar o restaurante. Nós somos muito bons nisso. Eu admito. Estou impressionado. Roedores nojentos! Não fique vigiando! Não vai ferver nunca! Saia do meu restaurante! Ouviu bem? Eu podia fazer um programa de culinária na TV. Colocará uma pata suja na minha cozinha! Skinner!
Skinner, não! Tudo bem, já chega. Temos que acabar com essa loucura. Ratos da cozinha! O mundo inteiro ficou louco! Joga esse negócio. Se isso não deixar o papai feliz, nada mais deixará. Restaurante, não uma loja de animais! Não, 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 não! O Skinner está destruindo o restaurante! Olha por aí. Dá para arremessar isso em alguma coisa. Acabou! Continue! O Skinner devia ser proibido de entrar em uma cozinha. Especialmente na minha. Vamos! Isso é um restaurante, não uma loja de animais! Se tivesse alguma coisa para você jogar... Eu não teria feito melhor. O mundo inteiro ficou louco! Morte aos vermes! Voltem para o esgoto! É o lugar de vocês! Olha por aí. Dá para arremessar isso em alguma coisa. Joga esse negócio lá. O que é que pode acontecer? Morte aos vermes! Skinner, não! Isso é um restaurante, não uma loja de animais! Temos que acabar com essa loucura. Preciso de uma sopa para o senhor Ego! Vamos, Herói, o que posso fazer por você? É o lugar de vocês! Desliga, escorrega. Isso é o mundo inteiro ficou louco! Saia do meu caminho, chefe! Continue assim! Isso é uma violação do código sanitário, seus roedores nojentos! Saia do meu restaurante, ouviu bem? Isso é um escândalo, ouviu? Um escândalo! Hora de nadar! Voltem para o esgoto! É o lugar de vocês! Isso é um restaurante, não uma loja! Escale como se sua vida dependesse disso! Pode depender. Voltem para o esgoto! É o lugar de vocês! Nós, ratos, nascemos para escalar! Ratos da cozinha? O mundo inteiro ficou louco! Puxa, eu odeio sujar as patas. Voltem para o esgoto, é o lugar. O problema de é o Skinner, mas nós somos a solução. Se não corrermos, não vamos conseguir salvar o restaurante. O mundo inteiro ficou louco. E aos vermes. Voltem para o esgoto, é o lugar de vocês. Eu adoro ver você trabalhar. Isso é um restaurante, não uma loja de animais. Morte aos vermes! Ratos da cozinha! O mundo inteiro ficou louco! O senhor Ego quer o Ratatouille! Você foi incrível! Ótimo trabalho! Você é incrível sob pressão, sabia? Voltem para o esgoto! Vamos diminuir agora! Vamos conseguir! Eu construí! Não, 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 não! O Skinner está destruindo o restaurante! Paciente! Isso era um restaurante de três estrelas! Ouviu? Três estrelas! Desliza, escorrega, isso é bom! É um restaurante, não uma loja de animais. Já é temporada das trufas. Deve ter alguma coisa boa que eu possa fazer com trufas. Envenenado! Isso já foi longe demais. Temos... Isso eu não achei divertido. Ah, não vai fazer isso. Sirva esse prato para... Olha por aí, dá para arremessar. Isso foi sensacional. Se tivesse alguma coisa para você jogar... O Skinner é maluco! Isso tem que acabar! Estou muito impressionado! Uma loja de animais! Morte aos vermes! Desse jeito não vai sobrar nada para cozinhar! Espere!
pare! Ah, não, Paris! Isso. Está envenenado, está ouvindo? Envenenado! Era disso que eu estava falando. Equipe 1, amarrem aquele chefe e coloquem ele na geladeira. Equipe 2, limpem toda essa bagunça. Meu amigo, você sabe agir bem sob pressão. Você é sempre na minha bem... cozinha a qualquer momento. Eu não sei cozinhar muito bem, mas eu sei comer. E isso já é metade do caminho. Muito bem. Você conheceu todos os três maiores fãs de Ratatouille. Eles ainda não acabaram, viu? Eles têm um monte de ideias bacanas que querem contar pra você. Muito bem. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Legal! Você fez amizade com todos os três maiores fãs de carros. Bacana, né? Eles estão sempre pensando em coisas novas. Então volte sempre que quiser. Ei, eu sei que o parque é bem legal, mas brincar de faz de conta é bem mais divertido. Você deveria tentar. Se você gosta de filmes como Up e Altas Aventuras, ali é o lugar certo pra você. Eu sou o Jefferson e eu estava mesmo esperando você. Aposto que você gosta de Up. Eu também. Gosto principalmente do Russell, porque quero ser explorador quando eu crescer. E se Charles Mann soubesse que Kelvin tinha filhotinhos? E se ele sequestrasse os filhotinhos do dirigível e voasse para longe? E aí Kevin pula na casa do Sr. Frederiksen para dizer que precisamos dela para salvá-los. Mas aí o vento sopra a casa para longe. Está flutuando o rio abaixo. Vamos ter que fazer rafting para alcançar a casa e levar os filhotinhos da Kevin. A gente tem que correr, vamos! Tem que ter uma medalha de rafting. Tá, e aí eu posso ganhar. Não vai demorar muito tempo.
de novo amanhã. Tem que ter uma medalha de rafting. Sabe, aí eu posso ganhar. Vamos, a gente está quase acabando. Explorar a natureza é muito cansativo. Depressa, precisamos salvar a casa do seu Frederick. Chama o seu Frederiksen. Ele é bom em se livrar das coisas. Vamos procurar alguma coisa para jogar. Tudo bem se eu fizer isso e você cuidar de outra coisa. Meu joelho tá doendo. Uau! Como você fez isso? Vamos! A casa do seu Frederiksen está escapando! É só segurar firme. Vou fazer aquilo. Tem uma medalha nesse assunto. Eu acho que você pode fazer as outras coisas. Isso.
medo. Pular é moleza. Um dia, me mostra como fez aquilo. Conseguimos! Vamos usar a caça para salvar os filhotinhos do Kevin. Uau, você sabe explorar como ninguém, sabia? Podemos explorar juntos sempre que você quiser. A aventura está lá fora. Uau, tem outras crianças tendo ideias de novas aventuras para você e tudo mais. Preciso andar mais com você. Que você é fera na exploração de florestas. Quer jogar um pouco de Up e Altas Aventuras? A aventura está lá fora, certo? Tá bom, eu serei o Doug. Não ria. O Doug é demais, esquilo. E levamos a casa do Sr. Frederiksen até o dirigível para salvar os filhotinhos do Kevin do Mans. E aí nós entramos escondidos e seguimos o Kevin dentro do dirigível. Ela sente o cheiro deles. Ela vai nos levar direto até eles. Mas todos os filhotinhos do Kevin estão em gaiolas. Já... Ela não consegue abrir. Vamos ajudá-la. Não se preocupem, filhotinhos da Kevin. A gente vai salvar todos os irmãos e irmãs porque adoramos vocês. Você viu um jeito de abrir o portão? As minhas patas não conseguem. Quero todos os cães em alerta. Oi, acabei de conhecer você e já te adoro. Oba, oba, oba! Você está quase terminando a missão especial. Eu quero aqueles ladrões. Eu não aceitarei fracasso. Estamos pulando. Estamos mesmo. O cão que me trouxer os humanos ganhará bacon extra. Você pode usar aquela corda para escorregar. Vai ser seguro, eu acho. Os ladrões não podem sair do dirigível. Ouviram? Você está indo muito bem. Por favor, não pare agora. Você está tão perto do fim. A mãe pássaro grande é barulhenta, mas é legal. Eu adoro. E seus filhotinhos também. Aqueles humanos. Ah, rápido! Os passarinhos precisam de nós. Ah, posso fazer isso por você. Não vou levar o que é meu por direito.
Aqueles pequenos passarinhos são muito fofos. Precisamos salvá-los. Podem sair do dirigível. Entenderam? Posso fazer as coisas de cachorro e você faz as coisas de humano? Achem e cerquem eles. Não podem escapar. Estamos em uma missão especial para salvar os bebês e não queremos usar o cone da vergonha. Ange, se eles escaparem com a casa, vocês vão ficar sem bacon por um ano. Humano, vem aqui. Eu não sabia se conseguiria, mas você conseguiu. Pegamos os humanos bem onde queríamos. Oi, meu nome é Doug. Oba, oba, oba! Você está quase terminando a missão especial. Entre aqueles ladrões. Você é o rei. Achamos humanos bem aqui. Meu mestre, encontramos os humanos. Você vai me ajudar a pegar os passarinhos? Obrigado. Eles devem ser mantidos lá dentro. Isso é uma ordem. Você vai ter que pegar aquela corda e escorregar. Não atirem no dirigível. Não deixem que eles escapem do dirigível. Detenham eles antes que cheguem na casa. Você está indo muito bem. Estão atingindo o dirigível. Os humanos não podem sair do dirigível. Entenderam? Não pare agora. Você está indo muito bem. Não atinjam o dirigível. Mas os filhotinhos da Kevin estão em jaulas. Ela não consegue abrir. A gente vai ajudar. Estou feliz porque salvamos os passarinhos. Estamos a salvo. Isso foi demais. Nós fazemos uma equipe tanto. Temos que fazer isso de novo qualquer hora dessas, ok? Não se esqueça, a aventura está lá fora. Uma nova aventura está lá fora. Pelo menos é isso que as outras crianças me contaram. Olhe em volta. Não deve ser difícil encontrá-las. De volta para mais um pouco de Up, tá afim? Que bom! Falando nisso, eu sou o Asher. O Sr. Frederiksen é muito engraçado. Ele lembra meu avô. Quer dizer que você pousou a casa sã e salva com Kevin e seus filhotinhos, certo? Mas adivinha só. Nunca mais. O dirigível do Mann seguiu a casa até o desfiladeiro. Ele é meu agora. O Zeppelin desce rapidamente e estoura os balões. Ele arrasta a casa de volta pro ar. Kevin, os filhotinhos. Os filhotinhos. Precisamos pegar aquela casa. A
rápido. Nesse ritmo, nunca vamos parar. Vamos ver até onde vai sem sua casinha. Está indo muito bem. É sério? Muito bem. Vamos ter que pular. Está pronto? Se vocês se renderem pacificamente, talvez eu libere vocês. Uma tirolesa, é? Bem, vamos arriscar. Espero que goste de andar, porque vai ter que andar muito. Aquele pássaro e os filhotes. Aquele pássaro e os filhotes são meus. Não pare agora. Estamos pertinho. Escorregar. Finalmente algo que posso fazer sentado. Com licença, um idoso passando. Não podemos perder aquele dirigível de vista. Aquele elevador de escada foi um dos melhores investimentos que eu já fiz. Sabia que conseguiria. O dirigível está indo embora com a minha casa. Vamos ver se vocês gostam disso. Rápido! O dirigível vai sair do desfiladeiro. Vou te falar, nunca vi uma habilidade assim antes. Estão destruindo o trabalho de São Meus. Os projetos de cachorro. Vamos ver até onde vai sem sua casinha preciosa. Não podemos perder aquele dirigível de vista. Vamos, volte lá e tente novamente. Parem! Estamos indo. Se vocês se renderem pacificamente, é isso aí. Talvez eu libere vocês. Não se preocupe, vai voltar para casa inteiro. Fazer isso com uma casa é bem mais difícil, pode acreditar. Desisto. Vocês não podem ganhar. Ah, que ótimo. Escorregar. O dirigível está muito veloz. Temos que ir mais rápido. Precisamos alcançar a casa. Vou te falar, nunca vi uma habilidade assim antes. Está fazendo isso de propósito. Pacificamente, talvez eu libere vocês. Isso não vai demorar muito.
Vejam o dirigível. Vamos, temos que chegar até a casa antes que seja tarde. Certificado, Davis. Se vocês me roubarem aquele pássaro, caçarei vocês até o fim do mundo. Você faz bem. Estão destruindo o trabalho de minha vida, seus projetos de cachorro. O Max é maluco, é um desperdício. Se vocês se renderem pacificamente, talvez eu libere vocês. Calma, Kevin. Eles estão em segurança agora. Não se preocupe, Ellie. A casa está em segurança. É, obrigado. Sem você, nunca teríamos salvo. Que legal! Você conheceu todos os três maiores fãs de Up e Altas Aventuras. Não deixe de continuar brincando com eles. As explorações estão só começando. Muito bem. É só ir por esse caminho até o parquinho. As crianças estão esperando você. Tenha um ótimo passeio. Demais! Agora os três fãs de Os Incríveis já são seus amigos. A diversão continua, viu? Eles ainda querem mostrar as ideias que tiveram para você. Você está com vergonha? Eu juro que todas as crianças são muito legais. Você só precisa chegar mais perto e elas vão te chamar para brincar. Você gosta de Toy Story, certo? Então é só ir até ali quando você quiser. Olá, sou o Tommy. Você gosta de Toy Story? Deixa eu te contar, se você gosta, vai adorar esse lugar. Vamos brincar de faz de conta de Toy Story. Eu sempre sou o xerife Woody. E você pode ser o brinquedo que quiser. Agora imagine isso, estamos na creche Sunnyside. E a Bonnie está muito animada, porque sua avó está vindo visitá-la. A Bonnie quer mostrar a ela que está cuidando bem da família de brinquedos que a vovó lhe deu. Espeto! Mas o espeto caiu da mochila da Bonnie. Isso significa que precisamos tirá-lo de Sunnyside e colocá-lo no carro antes que Bonnie e sua mãe saiam para o aeroporto para pegar a vovó.
Precisamos de um plano para passar você por aquele portão. Ah, bom, talvez se a gente procurasse uma pilha. Você é genial. Você é o meu assistente favorito. E isso não é só da boca pra fora. Tudo bem, mãe. Continue com um bom trabalho, parceiro. Você não está animada? Vamos pegar a vovó? Não! Não é hora de moleza. Por favor, eu preciso chegar até a Bonnie antes que elas saiam para buscar a vovó. Seria legal ganhar alguns conselhos seus. Ei, isso vai ser divertido, né? Não se preocupe com isso. Deixa comigo. Estamos ficando sem tempo para alcançar a Bonnie. Precisamos mesmo abrir a cabeça para pensar. Vamos, acelere aí, assistente. Sem pilhas, sem guincho. Sem guincho, também não tem o espeto. Olá, olá. É isso. Você poderia ser um xerife. Você é bom mesmo. Não está animada. Vamos pegar uma. Você consegue. Eu sei que gosto do jeito que trabalha. Sim, é isso aí. Muito bem. Tem que pular e depois pular de novo. Deslize, meu amigo. Você não pode me dizer que não há pilhas nesse lugar. Isso aqui é uma creche. Ora, veja só isso. Veja, vamos, precisamos correr para o carro. A Bonnie está indo embora. Precisamos continuar procurando. Deve ter pilhas em algum lugar. Ei, parceiro, nós somos um time, certo? T-I-N-E. Então, deixa eu fazer isso e você cuida do resto. Vamos, parceiro. O espeto está contando com a gente. Isso pede um pouco do bom e velho trabalho de... Olha, eu preciso disso. Oh, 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 calma, calminha aí. Eu estou aqui, parceiro. Vamos, vamos! Deixa eu ver você deslizar. Sabe, eu dificilmente dirijo.
xerife. O que faremos? Nós seguramos. Não importa, não vamos soltar. Próxima parada, aeroporto. Foi difícil chegar lá, mas conseguimos. Bom trabalho, equipe, gente. Aquilo foi incrível, parceiro. Eu brincaria de Toy Story com você a qualquer momento. É só voltar se quiser brincar mais. Ei, você tem um fã que quer testar uma nova ideia de uma aventura com você. Oi, meu nome é Roger e você chegou na hora. Estou prestes a sair em uma nova missão Toy Story. Pronto? Sou Buzz Lightyear. Vamos fingir que estamos no banco de trás do carro da mãe da Bonnie. Então, quando a gente chega ao aeroporto, ao estalar do celeiro de brinquedos, ele está indo para um museu de brinquedos no Japão. E ele vê esse brinquedo incrível, o único e muito valioso, um espinhento. Então, ele pega o espeto e o coloca na bolsa e manda a bolsa para o avião. Agora precisamos encontrar o espeto antes que o coloquem no avião para o Japão. Para a mala do Al e além! Vamos! Não podemos deixar que o Al leve o Sr. Espeto para o Japão. O segredo de escorregar é não se segurar. Não desanime, amigo. Muito bem. Aproveite o escorregador. Não ser voar, mas é escorregar com estilo. Temos que ir. Escorregador abaixo. Passageiros do voo A113, extremo... Estou com você o tempo todo. Última chamada para embarque. Passageiros do voo A113... Temos que correr. Estamos ficando sem tempo para salvar o nosso amigo. Tenho orgulho de poder chamá-lo de parceiro. Estou aqui e pronto para trabalhar. Aproveite o escorregador. Eu não posso ir para o Japão. Eu não conheço nada do idioma, dos costumes. Ah, por favor, me solte. Bom dia, senhoras e senhores. Da cabine, este é o seu capitão falando. E gostaríamos de dar-lhes as boas-vindas ao voo A113, Extremo Oriente, sem escalas para o aeroporto de Narita, em Tóquio. Aqui é o seu capitão. Vamos escalar. Vamos ter um pouco de turbulência, então ligaremos o sinal de apertar cintos de segurança nos próximos minutos. Se deixarmos que Al leve o Sr. Espeto para o Japão, meu amigo, você é um trunfo para a caixa de brinquedos.
Bom, deixa que eu faço isso pra você. Há trabalho mais que suficiente pra nós dois. Não se esqueça de apreciar a vista. Não desanime. Não há tempo a perder. Aquele espinhento volta para casa com a gente. Conseguimos! Todos os brinquedos estão seguros e bem cuidados. Eu sou um patrulheiro espacial orgulhoso. Bom trabalho, meu amigo. Fechou com chave de ouro, meu amigo. Você é excelente. Ótimo, em tempos de crise. E sempre que você quiser brincar de Toy Story de novo, venha me encontrar. Você precisa de uma missão. Acho que uma das crianças tem uma para você. Veja quem chegou. Eu ouvi tudo sobre você. Vamos brincar de Toy Story. Uhul! Agora eu serei a Jessie. E se a avó da Bonnie perdesse o seu voo? Então ainda há uma chance de ir até a casa da Bonnie antes que a vovó chegue lá. E todos nós, brinquedos, voamos em nossas pipas. Mas o vento pega o espeto e o puxa para longe. Para o lixão. Precisamos pousar com segurança. Sair e voltar para a casa da Bonnie antes que a avó dela chegue. Calma, senhor Espeto. Estamos chegando. Esse lugar não é para brinquedos. Não desista. É só continuar. De coçar as orelhas do Bala no alvo enquanto eu estou longe. Se não formos para casa,
A Bonnie vai achar que abandonamos ela. Não podemos deixar que isso aconteça. Lixo. E o lixo. E o lixo. Rasteja nesse ritmo lento de lixo às cinzas. É nojento e perigoso. Quanto mais rápido sairmos daqui, melhor. Não desista. É só continuar. Eu farei qualquer coisa. Eu farei qualquer coisa. Mas, por favor, só me tire deste lugar horrível. Oh, o lixo. E o lixo. E o lixo. Rasteja nesse ritmo lento de lixo às cinzas. Pronto, parceiro! Pune como um sapo que acabou de comer pimenta! Mais uma tentativa e você vai conseguir! Oh, não! É um lixão que eu vejo diante dos meus olhos! Oh, que sofrimento! Tirolesa! Minha favorita! Você consegue! Eu sei que consegue! Eu não tô me sentindo bem. A gente pode dar o fora daqui e rápido. Ah, tudo bem, parceiro. Brinquedo velho e simples sou eu. Não é horrível que esse transportador aqui... Oh, eu não posso continuar. Eu farei qualquer coisa, mas por favor, só me tire deste lugar horrível. Thank you.
gente chegar à casa da Bonnie. Vovó! Você chegou! Oh, eu fiz. Como está minha garota? Legal! E tem alguém lá no meu quarto que vai ficar super feliz em ver você. Bem na hora! E com certeza não teríamos conseguido sem você. Vou te falar, parceiro. Espero que tenha sido a última vez que eu vi um lixão. Esse não é o seu primeiro rodeio. Esse não é o seu primeiro rodeio, é? Bom, eu gostaria de brincar novamente, com certeza. Basta vir e me achar. Boa jornada. Uau! Você conheceu todas as crianças aqui no parque? Fantástico! Mesmo assim, a diversão não acabou. Você ainda pode fazer muitas coisas. Vá perguntar para eles.